bonito, eu sou gatão. Olha que belo gigantão. É lindo, é lindo, é lindo. É lindo, você é lindo. Você é lindo, cadê? Me dá um beijo, você é muito gatão. Possíveis conversas entre sorveteiros. Aqui é a minha área, amigo, aqui é a minha área. Não, tô vendo de solvente. Ah, tá, tá bom. Solvente! Eu vou botar todos na lancheira. Obrigado, e você viu? Vai pro seu passeio. Vou pro meu passeio. Seu passeio lá no parque, aquele parque famoso que a gente mora do lado. Tá bom. Tchau, mamãe. Tchau, meu filho. Bem-vindo! Você é um pateta, mas quem é você, moço? Eu sou brasileiro, também tô feliz de estar aqui na Disney. Eu nunca tinha vindo. Ok, guardem essa posição. Por quê? Porque esse jogo ele vai terminar quando os três estiverem exatamente nessa posição juntos. Ok? Escada rolante é o título do jogo da posição final que começa agora. Mas como tá preso, vou soltar bem rápido, tá? Tá bom. E você vai ficar... Atenção, todo mundo fica atento, hein? Não. Avisa, porque a hora que a escada voltar, eu tenho que segurar no botão aqui. Tem que Atenção, vou Eu vou meter a chave de fenda aqui pra travar, vai. E... Vai! Vai! Segurei! Tô segurando! Segurei aqui! Eu não vou aguentar ficando muito tempo aqui na mão, não! Pronto, resolvido. Eita. Mais um! Mais um problema médico resolvido! É difícil segurar a escada aqui! Eu vou separar o curativo! Puta merda! Ai, cansei meu braço! Eu tô segurando a escada na mão! Eu tô segurando porque eu... Desculpa! Agora desculpa! Piores castigos que uma mãe pode dar. E eu vou limpar a sua sobrancelha com meu cuspe. Ah, não, mãe, não precisa. Não, mãe. Não, mãe, você não. Quem pegou o carro da. Não, mãe. Não. Mãe. Mãe. Mãe, é. Não precisa. Não, mãe. E quanto antes começa, antes acaba. Mãe, pra que isso? Pra que isso? Secou, tem que molhar, hein? Você tá demorando. Você achou mesmo que eu ia tocar antes dele fazer? Eu não sei por que tive esperança. Aquiles! Rápido, vamos levar ele pro lago. Lá vai dar certo, vem comigo. Vem, me acompanha. Vamos levar ele pro lago. Ei, gigante, olha pra cá, olha pra baixo. Olha, olha pra baixo. A gente tá aqui embaixo, não tá em cima, não. A gente tá no chão. A gente tá aqui. A gente tá no chão, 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 chão. Gente que tá aqui no chão, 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 chão. Rápido, pula aqui no lago. Tibu, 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 tibu. Cadê o Aquiles? Agora você mergulha aqui. Eu vou mergulhar no lago. E aí ele se olhou no lago. Ele se olhou no lago. Ele se olhou no lago. Então se apaixonou. Eu sou bonito, eu sou gatão. Eu sou gatão. Olha que belo gigantão. É lindo, é lindo, é lindo. É lindo, você é lindo. Você é lindo, cadê? Me dá um beijo, você é muito gatão. Evandro, você vai ser um transformer ecológico. Número 2. Sim, pode perguntar.
Acho ótimo que pergunte. Você me fala um tema. Eu protejo o ecossistema. Daqui de onde eu tô vendo, ele funciona a gás. Cenas não vistas do enterro da Branca de Neve. É. Tá dando pra ver, né? 7 palmos de anão é pouco. Ela sabe o que faz. Espero, minha filha, que agora não haja mais engano. Tomara que não. Tomara que não. Agora não, com certeza não. Com certeza não, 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 não haverá. Boa, você pode dançar pra mim de novo. Eu danço pra você, eu danço pra você, eu danço pra ela também. Pra todo mundo que também mora na favela igual a gente morava. Por isso a gente abandonou, mas agora a gente é rico. Vai com a gente, amigo. Ah, mas vocês deixaram essa moça para trás. Não esconde o jogo, eu sei que você dança mais. Eu vou dançar e se eu dançar bem você voltar pra nós. É assim, com um passo de cada vez. Foi. Essa dança da minhoca não tem como não voltar. Com essa dança da minhoca só vou pedir pra você repetir de novo, fazer. Vou fazer a dança da minhoca. Essa da minhoca, essa dança da minhoca. Essa é a dança da minhoca, essa dança da minhoca, essa dança da minhoca. Só por favor, vamos parar. Possível conversa entre salgadinhos de festa. Parece que ela vem hoje. Ai, não acredito. Ela vem. Ah, não. Bolinha de queijo. Tu és inalcançável. Cenas não vistas nos 10 mandamentos. O rei está com mau hálito. Tome mandamentos pra ele. Valeu, galera. Valeu. Um, dois, três, quatro. Lente divergente é aquele que não vê a gente, tá ligado, professor? Não vê a gente da perifa, não vê só aqui de cima do onde eu tô. Então a gente vê a gente que é diferente ver gente que é divergente. Então a lente que não é divergente é a lente de aumento, sacou?